Pessoal, hoje, agora, a gente vai fazer um biscoitinho caipira. Ai, que delícia! Vamos fazer um biscoito agora, uma bolacha. Biscoito ou bolacha? A gente chama de biscoito, mas pode ser uma bolacha caseira, caipira, da roça. Espero que gostem. E vamos lá, né, filhinho? É, vamos lá! Não esqueçam de deixar um joinha pra gente se gostarem desse vídeo, se inscrever se ainda não forem inscritos, compartilhar pra mais gente que acha que vai gostar dessa receita. É um biscoitinho super simples, econômico e fica uma delícia. E vamos pro vídeo. Vou começar acendendo meu fogo, tirar nossas coisas aqui de cima. E vou acender o nosso fogo. Vai ser uma bolachinha no fogão a lenha. Pra nossa tarde. Já tá de tarde? E aí vamos fazer para o nosso lanchinho da tarde. Esse é um biscoitinho delicioso, super simples. Eu acho mais fácil de acender com algum pedaço de papelão. Eu acho que vai mais fácil. Então vamos começar, filho. Vamos começar colocando dois ovinhos. Uma colher e meia de manteiga ou margarina. Chacoalha aí. Vai, tá quase? Vai batendo, filhinho, até sair. Uma, deixa eu pegar mais meia. Bem cheias, né, filho? Assim? É. Igual eu fiz agora? Igual você fez. Vai. Aí, uma e meia. Um copo e meio de açúcar. Um. Pode jogar tudo. Vou botar mais meio. E agora vamos mexer até dissolver tudo isso. Mexe bem. Isso. Mas você tá conseguindo. Tô? Tá, ué. Não, eu não entendi. Chegou aqui. Aqui na minha mão dói. Ah, deixa eu ver, segura isso. Eu seguro você mesmo. Quer uma ajudinha? Assim? É, desse jeito mesmo. Até dissolver tudo. Dissolver? Deixa eu ajudar um pouquinho. Deixa só dissolver um pouquinho, deixa continuar. É pesado pra você. Pronto, vai, você agora.
Prontinho? Agora a gente gosta de colocar queijo nessa receita. Vamos botar queijinho, filho? Aqui tem mais ou menos uma xícara, pode botar todo. Não tem problema, não. Não? Não. Mamãe vai lavar tudo. Coisa aí, ó. Negócio aí, o trem. Ah, tá. Que tem nada. Vamos doer. Fuê, né? Fuê. Não é trem, não, né, filho? Tem nada. Fuê. Fuê. Tem nada. Prontinho? Aí agora... Ah! Aí agora, filho, a gente vai colocar aproximadamente meio quilo de farinha. Essa minha não tem fermento, então eu mexo. Eu vou precisar de colocar fermento. Deixa a mamãe já colocar uma colher de sopa de fermento aqui. Vou colocar, então, uma colher de sopa de fermento. E vamos mexer. Mas acho que agora a gente vai precisar de começar a mexer com as mãos. Será que você tem coragem? Não tenho. Não, amor? Eu não tenho, vai mexer toda a minha mão. Vai mesmo, vou botar meio quilo. Eu não gosto. É, eu sei. Não gosto. Vou botar... Só você que gosta. Meio quilo de farinha. Só você que gosta. Eu gosto. Eu não gosto. E você, gosto. Você vai botando... Não... Você vai botando leitinho aos poucos, tá? Ó, então eu botei meio quilo agora, de farinha. Agora? É. E aí o Chico vai pingando leitinho pra mim, pra até chegar em ponto de enrolar. Pingando, tá bom? Pingando, tá bom? Deixa a mamãe mexer primeiro. Não tem medida muito, não. É até dar o ponto. Acho que já vai dar, filhote. Não, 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 não. Já tá bom, filho. Senão vai ficar muito mole. E o segredo dessa massa é não sovar. A gente só vai amassar assim pra juntar os trem, tudo. A massa toda, né, filho? E não é pra ficar, não é pra sovar. Eu sei, amor. Mas vai desmelecar. Quando misturar tudo. Eu não tô sovando, eu tô só juntando. Então eu só tô misturando e já deu o ponto. Não foi nem meio copo de leite. E a gente tá aqui em casa ainda se recuperando. Descendo. Comendo. Descendo da casa de todo mundo. Que a gente tá doente. É isso. Pronto. Vou lavar minha mão. Sem acaso. Vou lavar minha mão. Com gasolina. Vou lavar minha mão pra gente começar a enrolar nossos biscoitos. Ligado. Acabamos de fazer todas as nossas bolachinhas, caipiras, nosso fogãozinho já tá quente e eu vou botar pra assar, renderam essas.
gente. Olha o nosso biscoitinho caipira, que delícia. Crocantinho. Ele sai do forno ainda quase meio molinho. E ó, ele seca, que fica maravilhoso. Olha a corzinha que ele fica por baixo e por cima. Gente, vale super a pena. E olha o tanto que rendeu. E eu e o Chico, a gente já aproveitou alguns aqui. E chamar meu pessoal pra lanchar. Gente, tava uma delícia nosso biscoito, a gente gostou demais e ele super vale a pena, ele é muito econômico e ele rende bastante e ele é uma delícia. Espero que gostem, não esqueçam de deixar um joinha pra gente, se inscrever se ainda não forem inscritos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Ah! Fala, filhinho. Tchau, tchau. E tchau. E não esqueçam de deixar um like nesse vídeo e te amo, pessoal. Oh, tchau. Lindo.